que contou com a presença do novo ministro do STF, Teoriza Zavascki. Um centavo. Parece inacreditável, mas foi esse o valor de uma dívida que o motorista do Rio Grande do Sul tinha com o Detran, que impediu que ele fizesse a transferência de um veículo. Indignado, ele recorreu à justiça e agora vai ser indenizado no valor de cinco mil reais. O carro que hoje está na garagem do seu Ronei teve uma longa trajetória até chegar ali e lhe rendeu muita dor de cabeça. Seu Roney conta que, depois de adquirir o veículo, no dia seguinte a compra verificou no site do Detran que o mesmo não possuía qualquer pendência financeira. Foi aí que ele procurou o Centro de Veículos Automotores, o CRVA, para fazer a transferência, quando foi informado que não poderia realizá-la, já que o sistema apontava que seu Ronei devia um centavo. Aconteceu o seguinte: foi constatado um débito de um centavo nos pagamentos que o senhor fez ao banco, daquela relação que a gente deu. Digo sim, mas como? Se você me der toda a relação e no pagamento não, foi, não faltou nem um centavo, como é que no sistema está aparecendo um centavo? Já no primeiro grau, a juíza de direito Cristiane Roupe condenou o Detran ao pagamento por danos morais. Segundo o advogado Cláudio da Rocha, a indenização era algo mais que justo, já que mesmo diante do esforço do seu Ronei para quitar a dívida, o Detran não demonstrou o mínimo interesse em resolver o problema, o que ainda gerou uma dívida de R$ Reais e R$ centavos ao cliente. Não tinha outro caminho, né? Entramos com, com uma ação e pedimos uma liminar e pedimos para fazer o depósito judicial desse um centavo, já que no Banho Sul não conseguíamos fazer. Aí a juíza deferiu a liminar, e só que entre o deferimento da liminar uh, e o ajuizamento da ação. Passaram-se os 30 dias e foi lançada a multa que depois ele teve que pagar. Né? Ou seja, mesmo com a liminar, ele ainda pagou a multa por não ter emplacado, não ter transferido o veículo nos 30 dias. O caso veio para aqui no Tribunal de Justiça do Estado e foi julgado pela Primeira Câmara Civil. De acordo com o desembargador relator do processo, Jorge Marasquim dos Santos, houve uma sucessão de falhas por parte dos órgãos administrativos. Segundo o magistrado, por mais que o CRVA tenha atribuição legal de proceder no registro de veículos, o DETRAN é o órgão responsável pela delegação, logo pela fiscalização do mesmo. A Companhia Energética.